Salve galera, beleza? Aqui é o Thiago com mais um vídeo pra vocês de GTA Online aí, da nossa campanha aí, que nós iniciamos aí nossa nova série no canal aí, começando do zero, beleza? E nós estamos aqui na sede de motoclube, como eu falei anteriormente no, né, no vídeo que a gente gravou aqui da introdução do motoclube. A gente ia estar fazendo a missão de motoclube pra vocês verem como que funciona a missão aqui, e a gente vai estar fazendo agora uma missão de motoclube, beleza? Se você é novo aqui no canal, já se inscreve, deixa seu like, compartilha com seus amigos, suas redes sociais e ativa o sininho de notificação para o YouTube te notificar toda vez que a gente fizer um vídeo novo aqui no canal ou uma live, beleza? Sem mais delongas, vamos iniciar aqui, vamos levantar e vamos lá iniciar nossa primeira missão aqui, beleza? Como eu falei anteriormente, né, no vídeo de introdução, aqui varia muito, galera, de missão para missão, tá? Mostra aqui a formação favorita ali, vê lá aí, tempo de formação, tudo, tá vendo? E membros que já marcados para morrer, essas coisinhas, estatísticas que a gente já fez do motoclube, tá? Como a gente não fez nenhuma missão, vamos iniciar a primeira missão agora. Temos essa missão aqui, procura-se. Essa aqui é melhor fazer com duas pessoas, tá? Essa aqui a gente pode estar tentando fazer, mas a gente vai começar com essa aqui, tá? Vamos uma de cada vez. Eu não lembro se essa aqui precisa de mais gente, mas eu acredito que não. Vamos tentar. Ó, essa aqui a gente não pode fazer, precisa de mais gente pra fazer. Então, vamos fazer essa aqui do ônibus penitenciário, beleza? Então, vamos lá. Vamos sair por aqui. Vamos sair por aqui da sede e vamos pegar nosso carro que tá lá fora. E vamos atrás do ônibus penitenciário, tá? Lembrando que a gente tá numa sessão pública. Ó, e já tem player aqui também, tá vendo? Tem essa mesma sede de motoclube. Então, vamos lá no ônibus penitenciário, vamos lá. Deixa eu ver se dá pra colocar aqui, não dá pra colocar. Apertar start. Vou marcar ele, tá vindo por onde? Deixa eu ver pra onde ele tá vindo. Aqui, ó. Vamos lá, vamos de encontro com ele, né? Vamos de encontro. Lembrando que a gente tá, ó, tá numa sessão pública, como vocês viram ali, tá? Tem mais gente fazendo também. A gente adquiriu aí, ó, a sede do clube, mesmo que a gente. Pra você ver que a localidade dela não é tão ruim. E também pelo valor, né? Um preço bom, acessível a todos nós. Bom, eu vou indo aqui quando eu chegar no ônibus penitenciário, se não acontecer nenhum imprevisto aqui, a gente volta, beleza? Galera, chegamos aqui, ó. O ônibus tá vindo ali, tá? Tá vindo aqui na rodovia, aqui, ó. O que a gente vai estar fazendo? Tá matando o motorista. Temos o motorista aqui, ó. Agora é só entrar no busão, entregar o busão. Lembrando que estamos numa sessão com outros players, tá? Pode acontecer do quê? De outros players virem querer roubar a gente, ok? Virem aqui querer roubar, matar a gente. É normal. Tá, deixa eu botar um aqui. Ah, desvira, desvira, desvira aqui. É movimento, não vai desvirar. Tá parado. Aí, como eu tava falando, galera, acontece que, como a gente tá numa sessão pública, vai aparecer três players que a gente tá fazendo a missão, eles vão vir atrás da gente. Certeza que vem, sempre vem. Então, se acontecer que a gente aqui viu, vocês vão ver aqui já primeira mão, tá? O que vai acontecer com vocês também, tá? Eu não sei se dá pra gente ligar pro Lester, eu vou tentar ligar pro Lester aqui. Se der pra ligar pro Lester, a gente já liga pra ele. Tá tirando a polícia da nossa bota. A gente poder estar entregando aqui, porque ó, não é perto, tá? Que a gente tem que ir meio longe. Vamos estar ligando, tentando ligar pro Lester aqui. Vamos ver se o Lester vai nos atender e tirar a polícia da gente. Se tirar, bem, se não tirar, amém. Não dá pra tirar, tá vendo aqui, ó? Não dá pra tirar, então vai ter polícia mesmo. Então vamos lá. Eu vou entregar aqui quando estiver chegando perto do local de entrega, eu volto com vocês, tá? Se não acontecer nenhum imprevisto, se eu ver que vai acontecer algum imprevisto, eu volto aqui antes, ok? Mas a princípio, vamos lá entregar esse busão aqui com nossos amigos aqui, beleza?
Galera, estamos chegando aqui já no ponto de entrega aqui dos nossos amigos aqui, os parceiros aqui. Vamos entregar eles aqui. E o, assim, vantagens da missão aqui. É que os presos que estão no dentro do ônibus, eles atiram nos policiais que estão vindo e tudo, então facilita bastante, ajuda muito aí na hora de estar fazendo essa missão aqui. Então não tem muito segredo, tá vendo? Eu fiz aqui de boa aqui. Ninguém veio me atrapalhar, bora. Sempre venho, né? Dessa vez não veio. Chegando aqui, esse já some. É uma missãozinha tranquila. E a gente vai ver quanto que a gente ganha de dinheiro aqui, beleza? E eu já vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa seu like aí. Compartilha com suas redes sociais. E ativa o sininho de notificação pro YouTube te notificar pra vez que a gente fizer um vídeo novo aí, beleza? Aí ganhamos 23.500, galera. Dinheirinho legal aí pra gente que tá iniciando aí. Lembrando que a gente pode estar fazendo essa missão intercalando com os carros que a gente pegou. A gente pode estar vendendo o carro e fazendo uma missãozinha dessa, aleatória aqui do jogo, pra estar levantando um dinheiro, ok? Eu vou ficando por aqui, até o nosso próximo vídeo. Valeu, fui galera!